Vai dar tudo certo. Você ligou pra mulher do Tom? Ainda não sei o que eu vou fazer, Park. Pô, o que, que eu vou falar? Ele não teve uma morte tranquila e eu não vou mentir sobre isso. Alicente! Ô, cuidado aí, tiozinha. Tá maluca? Desculpa, moça. Ai, ai. Caralho, essa porra tá toda fodida. A polícia tá nervosa. Epa. Tá, nós, o Gasparzinho passou pelo meio do carro. Pegar o prêmio, não é não? Mezinha na chupeta, né, Wrecker? Merda, um cafezinho ia muito bem agora, hein? Encontraria motorizando na área. Entendido. Acho que esses putos estão me manjando. Naturalidade. Natural? Ouviu essa merda, Hack? Porra, eu tenho cara de chinês, Pac. Alguém já tá vendo o prédio? Chinês negão. O quê? Ah, esquerda. A esquerda aqui. Passando. Acho que a gente tá bem. Tô vendo o prédio daqui. Qual andar que a gente vai? Quantos VIPs o Garrison disse que tinha? Três com Kovic? Kovic e dois nativos. Ei, ei! Ei, calma, cara. Vem com calma. Tem que vir à esquerda. O prédio tá à esquerda. Estamos presos. Vamos sair do carro, pessoal. Continuamos a pé. Entendido. Vamos lá, Hacker. Ah, cara. O carro. Tá trancado. Hacker. Deixa eu ver. Cara, esse cara parece o André Matias mesmo, hein? Caramba. Senhores, meio igualzinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, cara. Vamos lá, cara. Vamos, cara. Vamos, cara. Dando pé é uma coisa, escapar com os bifes é outra. Relaxa, pai. A gente vai levar eles até o Val. Deixa comigo. Vai, senhor. Dá pra ter uma visão do que tem à frente. Não parece coisa boa. Fogo de supressão. Merda. O que é isso? O relatório não falou de operações especiais chinesas. A gente ir pra lá. Só no sapatinho, oh, só no sapatinho, oh. Pula aí, cara, eu te seguro. Vem cá, pula, pula. Oh. Tá bom. O tica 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 tica. Leva a gente pro hotel. Eu não tô vendo. Os VIP estão no último andar. Skybar, Skybridge, sobem. Skybar, sempre na porra do teto. Você tem que ligar pra esposa do Dom. Tá, sei. É que... Fecha a porra da porra! Segura!
É, acho que invadimos a porra da China. Nós não vamos nessa rota pra sair. Temos outra opção? Não. Fica alerta, fica vivo. Pega esse. Tá tudo limpo. Irish, Heck, vejam isso. O que você está esperando? Carregando, calma aí. Tem mais? É, acho que sim. Anda! Subindo para o saguão vivo. Oh, tô de segurança. Faz a tua mágica aí, pai. Só vou levar um segundo. Thank you.
isso, tá limpo. Vamos lá, galera, eu acabei. Pronto pra progredir, Hacker? Aguardando, Hacker. Moleza. Tem uma escadaria por aqui. Beleza, para andar de cima, por aqui. Todo mundo bem? Você tá bem, Hacker? Primeiro andar. Prontos? Vai, vai. Esse é o nosso andar. Tudo limpo. Estamos perto. É o nosso quarto. Ah, merda. Eita porra. Tem ninguém vivo lá. Vocês estão atrasados. Leva tempo pra tirar por uma equipe de busca subir no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Se você pode se mexer comigo, por que precisa de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Cadê o carro? Carro? Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Ah, isso é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo que precisam saber. Sou a Hannah. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpe, senhor. Senhora, você fala a minha língua? O senhor tá bem? Consegue andar? O meu marido tá ferido. Precisa descansar. Negativo. Sem descanso. Vi helicópteros no telhado. Saindo já. Aí nós subimos. Quê? Pode ficar, eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Estamos roubando helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde isso vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Tô muito feliz por você estar aqui. Vambora! Anda! Vai! Vai! Vai, vai! Se abaixa, fica junto. Vamos lá, Hacker. Se isso não funcionar, estamos fodidos. Caminho. Senhor, senhora, esperem aqui. Beleza, vamos subir. Sargento Hacker, proteja o helicóptero. Cuidado, Hacker.
Proteja-o! Todo mundo a bordo, agora! Vai, verifique! Vem! Vem aí, aí. Vai! No helicóptero inimigo apreendido. Um deles necessita de atendimento médico imediato. Estamos na torre, senhor, procurando uma saída alternativa. Câmbio. A gente está tão cansado. Lápide, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na infiltração. Mas escuta. Entendido. Desligo. Claustrofobia? Black, não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete? Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. 30 minutos. É aquilo que eu tô pensando? É assim que se faz. Fortaleza, Lapte 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Desvio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar pro navio. Fortaleza, desligando. Helicóptero acima da praça. É mais rápido pelo leste, descendo a rua principal. Thank you.
gente bola um plano. Porra, vem com a esquerda, corram! Isso não vai ser fácil. Nada é fácil, pai. Para. Eu não vou cobrar o problema. Rápido! Atravessa! O lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Que bom, por aqui. Por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. Eles são os próprios. Vamos ficar aqui para observar a situação. Ótimo, vocês podem nos ajudar. Tá de olho, Hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? De Roma? Isso, chefe. Okay. Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Nosso povo está lutando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Tá vendo o tanque, Hacker? Precisamos de explosivos para penetrar a blindagem. Procure equipamento dentro dos prédios. Ele está vindo para cá. Usa o prédio, Rec.
Vamos deixar essa ave pra fora daqui. Temos que fazer contato com o barco. Ei! Estamos com civis aqui! Por favor! O que ele está falando? Acho que eles vão nos ajudar. Hacker, você primeiro. Pac, você tá bem? Tô bem. Fortaleza, é lá de 4. Nos retirando em barco civil. Câmbio! Aqui é Fortaleza. Muito bem, sejam rápidos. Essa banheira velha mal consegue acelerar. Câmbio. Aqui é Fortaleza. Tá tomando tiro, Lápid. Repito. Lápid, está sob ataque. Me dá uma resposta. Esses troços matam eletrônicos, não gente. Precisamos tirar todos daqui. Fortaleza, aqui é Lápid. Responda. Puta merda. Tá mudo. Olha só esses barcos. Toda essa gente, cara, são alvos fáceis. Vem com a gente! Vamos tirar vocês daqui! Iris, o que você está fazendo? Não vamos deixar eles aqui, Pac. Vem, vamos levar vocês para SS Valkyrie. Você está ficando doido, Iris. Sei o que eu estou fazendo, Pac. Segue a gente! Vamos tirar vocês daqui! Vem! Vamos! Fortaleza, aqui é Lápid. Responde, câmbio. Fortaleza, Lápid falando, responde! Para tratar. Alguma ideia de quantos embarcaram? Entre 350 e 400. Você vai saber o número certo em breve. Mais alguma coisa? Sim, senhor. E meu pedido de reforço? Nada feito. Você vai ter que se virar com o que tem. Quando a gente chegar ao Titã, eles poderão te ajudar. Sim, senhor. E, senhor, ouvi rumores sobre pegar todos os refugiados. Mas, pelo que vale, acho que o senhor fez bem. Obrigado, tenente.